crianças começam a apresentar sintomas de doenças que só atingiam a adultos, como problemas de coração, depressão, diabetes tipo 2. Hoje, 33% das crianças brasileiras estão acima do peso e 15% já são obesas. No documentário Muito Além do Peso, Stella Renner descreve a maior epidemia infantil da história. O filme pode ser visto em www.muitoalemdopeso.com.br. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a obesidade já é um dos mais graves problemas de saúde pública do século XXI, principalmente nos países em desenvolvimento. Nós estamos hoje aqui com o professor Rocha, que é especialista em obesidade. O que é obesidade infantil? Eu acho que, para tornar bem claro, uma ação por parte de quem é responsável pelas crianças, e aí nesse caso somos nós, pediatras, e os pais, é muito importante que a obesidade seja dita e entendida pelas famílias e pelos médicos como uma doença. Porque até bem pouco tempo sempre se desculpava essa situação da criança obesa como sendo um período normal na vida da criança, como um período, como uma coisa desejável. Inclusive, as mães até achavam bonito, um garoto gordinho. Inclusive isso vem de uma tradição muito interessante, que é uma tradição ancestral mesmo da espécie humana, porque há um entendimento geral em todos os quadrantes da Terra, por todas as mulheres, principalmente pelas mulheres, de que se uma criança está muito paradinha, não está comendo, e se ainda por cima associar isso a alguma febre, de que ela vai morrer. Isso é um paradigma geral. E a oposição disso é vista como, se ela comer bastante, ela fica forte, portanto, ela não vai adoecer e não vai morrer. Então, isso acaba, sempre foi visto pela nossa sociedade como um valor. Quer dizer, a criança que é mais, que se alimenta mais e, portanto, é mais obesa, ela seria mais resistente, mais saudável. A obesidade está relacionada a maus hábitos alimentares e à falta de atividade física, além de fatores biológicos, comportamentais e psicológicos. Que fatores são esses? Bom, esses fatores são também frutos da nossa atual estágio de civilização, né? Passou a ser importante para diversos tipos de segmentos que não tinham acesso a alimentos, principalmente industrializados, passou a ser importante, até como um valor social, se dar acesso a crianças a alimentos que antes elas não recebiam. Se a gente observar, por exemplo, fotografias de crianças em escolas no início do século passado, ou até mesmo a década de 70, a gente vai observar que praticamente todas as crianças eram magrinhas. E o que vem ocorrendo? Vem ocorrendo uma série de, um conjunto de fatores culturais e sociais que estão facilitando o acesso maior ao alimento e alimentos cada vez com maior quantidade de calorias por unidade e, ao mesmo tempo, uma menor disponibilidade da criança brincar livremente, com acesso a folguedos em que ela gastava muita energia. Menos espaços para a criança brincar. Menos espaço, maior número de brinquedos automatizados, maior tempo de tela, de TV ou de vídeos variados, diversos tipos de jogos. E, ao mesmo tempo, nesse conjunto de situação valorizando alimentos que são comprados e que a criança come de uma maneira quase que automática. Isso tem um certo viés também por parte da indústria de alimentos infantis, porque quando a criança não presta atenção no alimento, ela está prestando atenção no vídeo, ela precisa de sabores que sejam marcantes. Então, alguns aditivos são adicionados que fazem com que a criança, ao comer alguma coisa, ela não consegue parar. Então, são vários aspectos desse sentido, né? Mas, principalmente, essa nova cultura que a gente tem, associada a uma maior variedade de alimentos industrializados
de grande quantidade energética e também hoje no Brasil uma certa mudança do padrão das nossas crianças em relação a esses alimentos, porque os pais que antes não podiam comprar determinados alimentos industrializados e viam as crianças de classes maiores consumindo, hoje passaram a ter isso como um valor importante a ser dado para os seus filhos. E o que a gente vê aqui, pior do que tudo, é que são as crianças com menor renda, as famílias com menor renda, aquelas que mais rapidamente estão entrando na obesidade. Não é mais um problema meramente estético. Além de estarem expostas a brincadeiras de mau gosto dos colegas, crianças obesas tendem a desenvolver vários problemas de saúde, como doenças cardíacas, diabetes e a má formação do esqueleto. Por quê, doutor? Bem, porque a obesidade ela leva uma sobrecarga de volume no para o coração. Então, eu tenho um volume maior para ser irrigado. É uma coisa razoavelmente simples de se entender. Se você tem uma determinada continente que precisa ser irrigado com um líquido, se esse continente aumenta de tamanho, o tamanho da rede aumenta e da bomba, o esforço da bomba que vai fazer isso aumenta também. Então, além disso, do maior esforço da bomba, a gente tem alguns outros problemas que são associados, porque a criança que é obesa, ela acaba tendo o que a gente chama de resistência à insulina. A resistência à insulina é uma situação secundária à obesidade. E essa resistência à insulina significa que a criança precisa de mais insulina do que uma criança não obesa para fazer o mesmo trabalho que a criança não obesa faz com relação à sua glicose, com relação a incorporação dos alimentos. Então, isso faz com que o nível de insulina circulante num obeso seja muito maior do que numa pessoa não obesa. A insulina tem um outro papel que não é com relação à glicose, que é um papel de aumentar a pressão, porque ela retém mais sódio, que é um metal, que retém mais água, e com isso a criança tem maior tendência a ter pressão alta. Uma outra questão é que essa sobrecarga sobre os ossos e articulações que estão em crescimento é como se eu aumentasse a carga permanentemente em cima de ossos que estão em crescimento. Isso leva a maior dificuldade dessas cartilagens E de que não crescimento foram desenhados para essa para carga. essa carga. Então, eu tenho muito problema de uma doença chamada epifisiólise, que é essa epífise de crescimento, ela sofrer danos por conta da sobrecarga de peso, e isso aí tem repercussões várias no desenvolvimento ósseo e na resistência óssea da criança. Sobrepeso e obesidade são o quinto fator principal de risco de disfunção no mundo. É isso mesmo? Sim, você começou dizendo que 33% das nossas crianças hoje estão com peso além do que seria esperado. Na realidade, 20% hoje da criança brasileira, quer dizer, um quinto das crianças brasileiras já estão obesas. Quer dizer, o restante, que completa os 33%, são de sobrepeso. E o sobrepeso é uma antessala da obesidade. Quer dizer, quando a gente vê uma criança já com sobrepeso, principalmente sobrepeso mantido, ela já adquiriu hábitos e já entrou num ciclo que fatalmente vai levá-la à obesidade. Então, são praticamente a mesma coisa. E isso é um flagelo atualmente no mundo inteiro e no Brasil. Nós fizemos no Brasil uma coisa que se chama transição nutricional. A transição nutricional tirou a gente de uma situação de desnutrição. O Brasil, até a década de 80, era um país cuja prevalência de doença nutricional no nosso meio era desnutrição. E a transição nutricional, isso é conhecido em todos os países que teve desnutrição, você tem uma transição que aí leva para outro extremo da obesidade. Só que o Brasil coincidiu essa transição, que seria de se esperar que ela acontecesse durante algum tempo, como uma forma de recuperação daquela situação, coincidiu isso acontecer no meio de uma pandemia mundial de obesidade. E essa pandemia, ela certamente ela ocorre por conta da internacionalização dos hábitos, principalmente americanos. Então, os americanos passaram a usar alimentos com grande densidade energética, muita caloria, e diminuíram muito as atividades de folguedos, né?
E esses hábitos são vendidos, vamos dizer assim, para o mundo inteiro como com um valor agregado muito grande de valor da felicidade americana, vamos dizer assim. E aí nos pegou nesse contrapé. A gente tem observado que, em geral, garotos obesos têm mães obesas. Há alguma relação direta? Se me permite até uma brincadeira, que não é exatamente uma brincadeira, é uma constatação de alguns estudos, se diz que na casa dos obesos até o cachorro é obeso. Porque, na realidade, você tem vários hábitos obesogênicos que estão presentes naquela família. Talvez seja esse, inclusive, o fator mais difícil para a gente poder controlar, tratar, essas crianças. Porque não adianta eu enfocar só na criança. Eu tenho que atender a família inteira, e aí trazer essa família inteira para outros hábitos, porque senão você não resolve o problema da criança. Para a Organização Mundial de Saúde, a obesidade é uma epidemia e as crianças com sobrepeso ou obesas tendem a se tornar adultos obesos e têm maior probabilidade de adquirir mais cedo doenças não transmissíveis, como as doenças cardiovasculares e o diabetes. A OMS considera prioritária a prevenção da obesidade infantil. Como é que nós podemos priorizar, o combate à obesidade? Eu tenho insistido isso, inclusive em congressos de pediatria, no qual eu participo quase sempre como orador do tema. Eu tenho insistido que essa é uma responsabilidade que realmente recai sobre o pediatra, porque a gente tem um escalonamento. A criança até os 2 anos, que chega aos 2 anos obesa, ela adquire um número de células chamadas adipócitos, que são as células de gordura. Ela adquire um número enorme de células e essas células não serão mais modificadas durante a vida toda. Então, se uma criança chega aos 2 anos com um número muito grande de células, mesmo que ela ainda não seja muito obesa, porque o processo é primeiro de divisão e formação de células, depois de hiperplasia, aquela célula pequenininha, ela vai acumulando gordura, ela vai virando uma célula balonada de gordura, que é o efeito final dela no indivíduo obeso. Então, se eu consigo trazer uma criança até os 2 anos, sem a multiplicação dessas células, eu já faço uma prevenção ótima para o resto da vida dela. Se ela chega aos 2 anos com sobrepeso ou obesidade, é sinal de que isso foi feito ao custo de multiplicação de células, e não do balonamento dessas células. Ou seja, eu já criei uma bomba-relógio para a vida inteira dessa criança. O cuidado dela daqui para frente vai ser muito mais difícil, muito mais laborioso para tratar do que se ela não chegasse aqui e simplesmente engordasse depois desse período. Então, a criança que chega aos 2 anos obesa, ela já é uma bomba-relógio para a obesidade, quase que sem possibilidade de desarmar mais. A criança que chega aos 10 anos ainda obesa, ela tem um potencial de ser um adulto obeso em quase 80% dos casos. E se ela passar da puberdade, se ela passar dos 16, 17, 18 anos, ainda obesa, ela é praticamente sem solução, sem uma intervenção drástica para que ela emagreça. E que intervenção seria essa? Hoje, praticamente nesses casos de obesos muito graves, de obesos, a gente chama dos grandes obesos, e principalmente os obesos que, além de ter muita massa corporal, eles têm o que a gente chama de comorbidade, que são essas que você apresentou, diabetes, tipo 2, alterações cardiovasculares, alterações ósseas, problemas mentais. Então, os pacientes que já têm comorbidade, são grandes obesos, hoje o tratamento praticamente disponível são as cirurgias de redução, de capacidade absortiva, que diminuem a absorção dos alimentos no intestino. E essas cirurgias, elas também têm um grau de morbidade muito alta, ou seja, é uma solução em extremis para uma situação sem grande possibilidade de solução. É quase que impossível um grande obeso desse você tratá-lo clinicamente, porque ele já adquiriu uma massa tão grande e essa massa, ela é muito resistente aos tratamentos convencionais. Que é a obesidade mórbida? A obesidade mórbida é aquela que é acompanhada de doenças
secundárias à obesidade, que são essas que a gente já elencou. Então, eu tenho o que a gente chama do obeso grave. O que é um obeso grave? É aquele que tem uma massa de gordura tão grande em que ele tem um peso maior do que 60% a mais do que ele deveria ter. Esse é um obeso grave. A gente pode também falar isso por um outro índice, que é o índice de massa corporal. Então, o obeso grave é aquele que tem um índice de massa corporal acima de 35. E no obeso grave é onde existe maior obesidade mórbida, que são as doenças que se derivam dessa questão da obesidade grave. O excesso de peso pode ser causado pela hipertrofia ou pela hiperplasia das células adiposas. Quer dizer que, pelo aumento do tamanho das células adiposas ou pelo aumento da quantidade dessas células. O senhor disse isso. Sim. As células adiposas têm memória? Eu desconheço essa situação de célula adiposa ter memória. Na realidade, a memória das nossas células estão não nos nossos genes. Eu desconheço essa ideia de que ela tem memória. O que a gente sabe é que a recorrência é muito alta. O indivíduo faz um esforço imenso para diminuir o tamanho dessa célula com gasto e qualquer descontrole ele recupera isso muito rapidamente. Esse é um efeito, inclusive, muito indesejado, que é o chamado efeito sanfona, né? É a pessoa que é muito gorda, faz um esforço imenso, perde algum peso e daqui a pouco ele recupera rapidamente. Faz outro esforço e recupera novamente. Isso é tremendamente danoso para ele, principalmente porque não são só os defeitos físicos que essa situação causa, mas principalmente os efeitos psicológicos, porque à medida que o indivíduo passa por isso, ele começa a desacreditar na capacidade dele de enfrentar o problema. No caso da cirurgia, doutor, a redução do tamanho do estômago leva necessariamente a reduzir-se a quantidade de alimentos ingeridos. Isso não mexe com a cabeça do gordo? Mexe muito. Eu costumo dizer lá no nosso ambulatório que eu sei que um gordinho está indo bem no tratamento quando ele chega lá zangado comigo, ele chega enfesado. O gordinho que chega lá me cumprimentando, fala: "Oi, tio, tudo bem? Como é que tá?" Eu sei que ele está comendo sem controle, ele não está fazendo nada. O gordinho que está indo bem no tratamento, ele chega lá invocado, não me cumprimenta direito, fica de cabeça baixa, porque ele sabe que eu sou o causador deste sofrimento. Porque não há, no nosso momento de desenvolvimento científico, nem tecnológico, recursos que não sejam causadores de sofrimento para o obeso perder peso. Porque o que ele mais gosta de fazer é comer. E o que eu posso levar como tratamento? É redução do que ele come. Uma das coisas que ele mais detesta é fazer exercício. E o que eu peço para que ele faça? Exercício. Então, o tratamento, ele é muito em desacordo com a expectativa do doente. Essa certamente é uma das maiores dificuldades. O mau hábito do chamado fast food pode passar de pai para filho e até para os netos. Uma pesquisadora em Fortaleza, em 2005, comprovou que a amamentação errada, ineficaz, com leite em pó, foi a principal causa do sobrepeso e da obesidade das crianças logo depois. A mamada ao peito é uma prevenção contra a obesidade. Ah, sem dúvida, né? Isso é bastante conhecido já. E não, eu desconhecia esse trabalho em Fortaleza, mas existem trabalhos que a gente chama de trabalhos de coorte, que são trabalhos de seguimento por muitos anos de indivíduos com diferentes tipos de alimentação. E existem já estudos bem consolidados sobre crianças amamentadas exclusivamente ao peito e crianças que recebem mamadeiras e a obesidade disso. Cada mês que uma criança se mantém amamentada no peito, ela reduz em 4% a chance dela ser obesa. Portanto, as crianças que são amamentadas ao peito têm, durante
os 6 meses de vida inicial, se ela for mantida exclusivamente ao peito, ela tem 24% menos chance de ser obesa do que uma criança que é amamentada com a mamadeira. Ou seja, a criança com a mamadeira tem quase 25% de chance de ser obesa simplesmente porque ela foi amamentada dessa forma. E uma das razões disso é porque a proteína que vai no leite da fórmula é uma proteína de vaca. E essa proteína, para ela ser dada em quantidade adequada para atender as necessidades da criança, ela precisa de uma quantidade maior do que a proteína do leite materno. Então, para você ter uma ideia, para cada grama de proteína materna, eu preciso de 2,1 gramas de proteína de vaca. Quer dizer, é mais do que o dobro. E isto causa uma série de alterações hormonais nesse período que já propiciam a criança a fazer um maior número de células, fazer a tal da hiperplasia, quer dizer, o número de células aumentar. Pesquisas da Universidade do Colorado, nos Estados Unidos, mostram que o vício do fast food pode ter início na gravidez da mãe. A dieta da mãe influi diretamente na sensibilização do olfato do feto para determinados aromas e sabores chegados até a alterar o desenvolvimento do seu cérebro. Esse fato da dieta materna, quer dizer, tanto durante a gestação, mas também durante a amamentação, ela tem uma influência muito grande na percepção dos sabores pela criança. O líquido amniótico que banha o feto, ele contém esses sabores e ele, mesmo ainda sendo desenvolvido dentro do útero, ele tem contato com vários dos sabores que a mãe experimenta. E depois também do leite materno a mesma coisa. Existe um aditivo que é muito usado pela indústria, nos fast foods são muito usados também, que é muito usado também em restaurante chinês e japonês, que é oriental, que é o sabor do glutamato de sódio. O glutamato de sódio é conhecido hoje como quinto sabor. A gente conhecia os sabores doce, azedo, amargo e salgado. E hoje existe o sabor do glutamato. O glutamato foi uma aquisição aqui no Brasil, final da década de 70, que se começou a usar. E praticamente todos esses produtos que excitam o indivíduo a comer exageradamente, ele é dado pelo glutamato. Então é muito comum aqueles biscoitinhos que a gente chama de biscoito de isopor, os amarelos e tal. O indivíduo come um daquele, ele fica compelido a comer outro e acaba com o saquinho e ele fica querendo mais. E uma das razões dessa é o glutamato. O glutamato ele se transforma no nosso organismo num neuromediador, quer dizer, ele passa a interferir no funcionamento dos nossos neurônios e obriga, quase que escraviza o indivíduo a comer sem parar na hora que entra em contato com isso. Isso quer dizer que a obesidade tem, inclusive, efeitos negativos sobre o cérebro. Sim, esses hábitos têm efeitos negativos sobre o cérebro. Agora, é uma coisa muito interessante, porque o nosso recém-nascido é o segundo indivíduo mais obeso ao nascer de todos os mamíferos. O primeiro, o mais obeso, é o filhote do leão marinho. O segundo é o nosso filhote. Ou seja, nascer com gordura é uma propriedade do ser humano. E esse tipo de gordura normal que a criança nasce, que chega mais ou menos a 20% do peso dela quando nasce, você tem um bebê de 3 quilos, 600 gramas é de gordura. E há uma relação entre esta gordura e o desenvolvimento cerebral. Ou seja, há necessidade de ter um estoque de gordura para dar conta de um órgão que tem um gasto imenso de energia, que é o cérebro do recém-nascido, que é muito maior do que o cérebro de outros recém-nascidos de outras espécies. Então, de certa forma, há um paradoxo nisso. Quer dizer, a gordura natural, ela preserva e, inclusive, melhora a atividade cerebral. A gordura em exagero, que é adquirida depois do nascimento, ela pode ter efeitos deletérios sobre o cérebro, mas principalmente não em relação. Isso que eu lhe falei do neurotransmissor é com relação ao glutamato, mas principalmente em relação a, primeiro,
uma modificação da saciedade. Então, o indivíduo que tem obesidade, ele tem uma saciedade mais demorada, ele precisa comer mais e mais tempo para se saciar, ter saciedade cerebral. E também porque mexe com os valores de autoimagem, né? Então, é muito comum o obeso ter uma percepção de imagem que o desmotiva, né? Que cria nele um certo sentimento de menos-valia. Um fator que tem contribuído para o aumento da obesidade no mundo inteiro é a diminuição do consumo de alimentos mais saudáveis, como saladas, frutas, sucos naturais, alimentos integrais, e o aumento do consumo do fast food e do funk food, guloseimas muito calóricas, cheias de açúcares, gorduras e sódio, as chamadas porcarias que as crianças comem. Eu me lembro da minha infância, né, que já vai bem tempo, mas que era muito comum a gente ir à feira. Eu ia à feira com a minha mãe e a gente trazia bolsas e mais bolsas de frutas, as mais variadas, e que a gente consumia de uma forma intensíssima, né? E eu e os meus colegas de onde eu morava, a gente brincava de tudo quanto era coisa de rua, de folguedos os mais variados. E comíamos muita fruta e tive uma infância de um moleque bem magrinho, né? Eu acho que o que acontece atualmente, nesse somatório da modificação de hábitos, né? Menos folguedos e mais alimentos que apelam para o sabor e fazem a criança quase que ficar prisioneira do sabor. São os elementos que mais contribuem no momento para essa epidemia de obesidade. O senhor acredita que a gente vá, num futuro relativamente próximo, resolver esse problema de obesidade? Não, não acredito. Não acredito, acho que isso é um problema muito sério. É um problema que ainda não foi despertado para a sociedade com o valor que realmente necessita ter, para que a gente possa começar a ter uma mudança nessa perspectiva. O país mais obeso do mundo, obviamente, é o mais rico do mundo e é a fonte desses hábitos do mundo. Eles acordaram para isso relativamente há pouco tempo, porque quando se observa as curvas de aumento de peso nos Estados Unidos, elas apontam já uma projeção a partir da década de 50. E essa projeção, ela não vem se modificando. A curva, por mais que se faça diversos tipos de campanha, hoje a própria esposa do presidente americano está envolvida em campanhas para tentar reduzir isso, e essa curva continua apontando para um futuro muito ruim nos Estados Unidos. Lá se espera que em 2050 toda a população seja obesa, 100% da Por população. quê? As razões são essas que a gente estava elencando aqui, porque não há nenhuma modificação genética, não houve nenhum tipo de alteração que fizesse com que as pessoas agora tivessem uma genética propícia à obesidade, mas sim o somatório de valores novos culturais e sociais que foram desenvolvidos principalmente nos Estados Unidos, Valores negativos. são valores negativos no sentido de que aumentam a chance de obesidade, mas são valores que foram cultivados como valores de um país, de uma potência que tudo pode. E que lá, principalmente, o mais e o topo, o vencedor, o que está na frente, é sempre valorizado como o melhor e o maior. Então você vê, por exemplo, que lá e agora aqui, quer dizer, o hambúrguer era uma coisa pequenininha. Aí eles fizeram um hambúrguer que tem 3 andares, 4 andares, o pão é maior, não sei o quê. Você vai, Coca-Cola, você tomava uma garrafinha. Hoje tem garrafas tem inclusive garrafas dessas que você coloca em tipo filtro, geladeiras. A família compra o refil de 20 litros. Então você tem garrafas de 5 litros. Quer dizer, você vai ao cinema, no passado você segurava a namorada e o pacotinho de pipoca. Hoje os dois seguram baldes com pipoca, ninguém nem bota a mão no outro. Porque namorar, inclusive, gastava energia. E hoje
Em vez disso, o indivíduo se locupleta com refis, inclusive que ele vai lá fora e ele tem direito à reposição pelo mesmo preço que ele pagou. Então, são hábitos que foram totalmente modificados e que precisa de uma mudança muito grande da sociedade. E eu vejo o seguinte: as sociedades desenvolvidas, elas têm recursos intelectuais e mesmo recursos materiais para propor e ter algum tipo de mudança. Lá não está acontecendo nos Estados Unidos até agora, apesar disso. O que dirá de países que as pessoas têm uma dificuldade muito grande de entender o que existe na vida dela, quem ela representa, o que ela pode se autocontrolar. Quer dizer, isso, de novo, nos países em que há um atraso do conhecimento e da possibilidade das pessoas de se autossugerir, de autogerir-se, né? É muito pior. Vamos fazer um breve intervalo e já voltamos. Voltamos com Escola de Pais, pedindo ao Dr. Rocha que se apresente como especialista no assunto da obesidade. Eu me chamo Hélio Rocha, sou professor de Nutrologia Pediátrica da UFRJ, sou chefe do serviço de Nutrologia Pediátrica do Instituto de Puericultura e Pediatria Martagão Gesteira da Universidade Federal do Rio de Janeiro e sou o atual presidente do Comitê de Nutrologia da Sociedade de Pediatria do Estado do Rio de Janeiro. É indispensável que os pais aumentem a atenção sobre o sono dos filhos. A falta de sono é um grande causador de aumento de peso. É correto isso? É correto e é um problema bastante mais grave no obeso, porque ele tem dificuldades com relação ao sono, que são secundárias à própria obesidade. É comum o obeso ter obstrução respiratória alta e ele, por respirar mal, ele fica num estado de que o nível de oxigênio dele decai. Isso aumenta a agitação e ele dorme muito mal. E está provado que uma noite de sono bem dormida, ela tem um efeito sobre o peso bastante benéfico. Não, eu, ao contrário, um indivíduo que dorme menos, ele acaba tendo por mecanismos de autopreservação, porque é como se a natureza entendesse o seguinte: eu estou numa situação mais aflita, então eu preciso guardar mais energia para uma necessidade futura. E isso acaba tendo um efeito nocivo, aumentando ainda mais a obesidade. Então, a duração e qualidade do sono das crianças é importante. Um estudo recente da Universidade de Harvard afirma que crianças e adultos que dormem pouco, têm sono irregular e agitado, é um relógio biológico indefinido, sofrem maior risco de obesidade. Crianças também não devem passar grande parte do tempo em jogos virtuais ou fator de risco. Isso é importantíssimo, porque tem estudos, inclusive ingleses, que mostram que o ideal é que uma criança não passe mais de 2 horas na frente de uma tela, seja do que for, para que ela tenha mais tempo de ter outras atividades que não sejam desse formato. E o que a gente vê, inclusive, é que as crianças hoje associam duas coisas que são ruins em relação à obesidade. Elas dormem mais tarde, porque ficam até mais tarde na frente de um vídeo sem ir dormir. Então ela acaba tendo os dois efeitos deletérios ainda potencializados. Especialistas do Hospital da Infância de Boston afirmam que partos cesáreos aumentam a probabilidade de obesidade infantil por conta de diferenças na flora intestinal. Como é isso? Esse é um assunto que está na ordem do dia, porque alguns trabalhos já não muito novos vêm demonstrando que as bactérias que compõem a flora do nosso intestino, e elas são muito importantes porque elas modulam, inclusive, como os alimentos são aproveitados pelo nosso corpo, elas são alteradas com o parto cesariano, porque a criança não se contamina no nascimento com a flora vaginal da mãe dela. Então, a flora vaginal materna, ela é deglutida pelo neném na hora que ele está nascendo e ela vai compor a primeira flora intestinal,
que vai modular então essas bactérias para o resto da vida. Quando isso não acontece, a criança sai pela cesariana de uma forma estéril e, portanto, ela não compõe a sua flora com a flora vaginal materna, ela vai adquirir uma flora que não tem nada a ver com esse antecedente. E essas floras que não passam por esse fenômeno plástico, né, de preparação pela flora vaginal materna, elas têm uma tendência a produzir uma flora que facilita a absorção maior de alimento, levando uma maior incidência de obesidade. A Universidade Estadual do Rio de Janeiro tem pesquisado a obesidade infantil e como as comidas mais baratas são as industrializadas, cheias de açúcares, gordura e sódio. A má alimentação atinge toda a população, inclusive as classes C e D. As classes menos privilegiadas, elas passaram a ter acesso a alimentos industrializados muito recentemente. Essas medidas sociais que dos últimos anos, elas trouxeram algumas coisas bastante positivas, como inclusive a escapada, vamos dizer assim, da pobreza, né, tornando essas pessoas agora com acesso a valores de classe média, né? Mas o que acaba acontecendo é que esses valores de classe média trouxeram para essas pessoas o desejo de consumir alimentos industrializados. A indústria, sabendo que isso estava acontecendo, passou a produzir alimentos industrializados de menor valor nutricional para ser mais barato. Então, houve uma explosão, por exemplo, na indústria de refrigerantes, de custo mais barato e de volume maior, que são muito utilizados por essa classe C e D. Houve explosão de alguns tipos de iogurtes que são de preços menores, mas que têm uma quantidade maior de proteína, porque na realidade, como a gente já pôde expor aqui anteriormente, quando eu boto muita proteína, eu facilito o indivíduo ganhar peso. Houve maior aumento de gorduras que são mais baratas, porque são gorduras industrializadas, chamadas gordura trans, que estão presentes nesses biscoitos que essas crianças consomem. E a gordura trans, ela, além de ser obesogênica, ela também dá um paladar e principalmente uma sensação de crocante que é muito apreciado pelas crianças. Então, tudo isso estimula que a criança coma mais esse tipo de alimento, que também ficou com um preço menor, quer dizer, mais acessível a essa população, e ao mesmo tempo criou mecanismos para capturar essa população como um novo consumidor. Os avanços tecnológicos, celulares, computadores, videogames, televisão, favorecem a vida sedentária. E os próprios pais, que não querem os filhos na rua, não dão espaço a eles para correr, jogar bola, subir num muro, subir na árvore. Eles não precisam fazer força para se divertirem e, portanto, não gastam energia. Além disso, os fabricantes de refrigerantes e fast food adotam pesadas estratégias de marketing para capturar a preferência do público infantil e se tornaram imensamente populares. A gente já, de uma certa forma, discorreu sobre isso, né? E hoje a gente vê que crianças que antes não tinham acesso a videogames, a esse tipo de possibilidade de brinquedos que não fazem eles gastar energia, também esses brinquedos se adaptaram a preços e condições que essa classe C e D agora tem acesso e são motivos de grande desejo das crianças, né? E isso com certeza mudou totalmente esse perfil de gasto. Mas tem um outro fator também que a gente identifica, é que a segurança nos bairros mudou muito o conceito de segurança. Então hoje os pais realmente preferem que as crianças não vá à rua, que não brinque na rua, que não montem situações de contato até com outras crianças de outros lugares, porque temem pela segurança delas e a gente então tem cada vez crianças mais sendo trancadas dentro de casa. Eu tenho vários pacientes obesos no nosso ambulatório que, quando eu peço que a criança faça alguma atividade para melhorar essa questão,
as mães dizem, mas doutor, eu trabalho fora, eu tenho que deixar ele trancado, porque se eu deixar ele, ele vai entrar em contato com pessoas na rua que vão oferecer risco para ele. No meu bairro ainda tem muita presença de bandidos, etc., que não permitem que meu filho tenha esse tipo de folguedo. Né? É bom saber que uma criança é considerada obesa quando ultrapassa em 15% o peso médio que corresponde à sua idade. E que é no final da infância, com as transformações físicas e psicológicas, que o excesso de peso vai ter suas consequências piores para a criança, do ponto de vista social e emocional, afetando a autoimagem, a autoestima e podendo mudar muito o seu comportamento. Isso é uma coisa que também dificulta para a criança fazer atividade física, porque é muito comum se propor que uma criança que tenha obesidade, que ela vá participar de jogos com outras crianças ou a natação. E de cara, uma criança obesa, ela começa a ter vergonha de tirar a roupa na frente de outras crianças, de mostrar o seu corpo na presença de outros, e isso faz com que ela se recolha mais ainda. O efeito ainda deletério sobre isso é que ela começa a ter uma noção de autoimagem ruim. Ela começa a se achar uma criança com uma imagem ruim e aí cada vez ela se retranca mais ainda, preferindo mais ainda as brincadeiras paradas, protegidas dentro de casa e com isso ela ainda tem um menor gasto energético. Um outro problema que também aparece nisso é que, principalmente em meninos, o menino obeso ele tem uma tendência a ter uma gordura sobre o pênis que faz com que pareça que o pênis dele é pequeno. E muitas vezes também faz com que ele tenha um desenvolvimento de mamas que ficam parecidos com um aspecto ginecoide. Então, esses problemas ainda agravam mais ainda, não só a possibilidade dele se mostrar fisicamente para outras crianças, mas também para uma autoavaliação dele. Ele começa a ter certos temores com relação ao formato sexual do seu corpo, num momento importantíssimo na adolescência, quando isso passa a ter um valor grande na sua autoafirmação. Também é importante saber que o consumo diário de uma lata de refrigerante pode, em 6 meses, aumentar o peso da criança em até 15 quilos. Não é exagero, não? Esses estudos que fazem esse tipo de previsão, eles contam simplesmente a quantidade de caloria que foi dada. Mas eles são interessantes, principalmente para que a gente possa trabalhar nas pessoas essas questões de hábitos. Tem um estudo muito interessante que mediu gastos energéticos em pequenas ações do dia. Então, mediu gastos, assim, eu levantar de uma cadeira, sentar, eu subir um lance de escadas, eu fazer uma atividade qualquer, quanto que isso gasta? E um dos que mais me chamou a atenção foi o hábito de abaixar o vidro do carro com a manivela ou apertando um botão. Então, por dia, um indivíduo que abaixa o vidro com a manivela e não usa o botão, ele gasta 2 calorias por causa disso. 2 calorias é irrisório. Mas se eu contar que esse indivíduo faz isso ou não faz isso todos os dias, ao final do mês isso virou 600 calorias. Ao final de um ano isso virou 600 vezes 12, 7 mil e tantas calorias. Ou seja, agora isso começa a ser uma coisa realmente diferente. E imagina em 10 anos, isso são 72.600 calorias. Ou seja, agora eu já estou falando de um aumento de peso de mais de 10 quilos. Então, o simples fato de um hábito cotidiano ser trocado ou um alimento que tem um excesso de caloria, mesmo que isso seja pequeno, mas a mais do que o indivíduo estaria consumindo, pode, ao longo do tempo, realmente fazer uma diferença muito grande. Não são apenas os adultos que sofrem de estresse. As crianças também têm os seus motivos de se estressarem e de ficarem ansiosas. E a ansiedade faz comer mal, compulsivamente, e a entrar em depressão, com as alterações do apetite que as fazem comer mais doces, principalmente chocolate. Por que chocolate? Chocolate é porque o chocolate é riquíssimo em triptofano, que é um aminoácido. E esse aminoácido ele é o precursor de um mediador cerebral
que dá prazer. Então, o problema de ser chocólatra, eu, por exemplo, tenho esse problema, acho que muitas pessoas têm, é que um chocolatezinho faz uma diferença muito grande no prazer. E o indivíduo que está ansioso, que está se sentindo deprimido, que está se sentindo menos valorizado, é muito fácil ele recorrer a esse tipo de estímulo, porque é um estímulo que praticamente só depende dele, ele colocar isso na boca e comer. Então, a ansiedade cria realmente um ambiente propício para o indivíduo comer mais, estar mais insatisfeito consigo mesmo e procurar prazeres na alimentação que ele, de outra maneira, talvez não procurasse. Nos últimos 30 anos, o contingente dos gordinhos aumentou 5 vezes. A obesidade é um problema grave que deve ser encarado com cuidado e a ajuda médica, algumas dicas que ajudam na prevenção. Em relação às dicas que a gente poderia dar no sentido de diminuir essa pressão da obesidade, proporcionar à criança um melhor futuro com relação a isso, já começa no seu parto. Quer dizer, o parto normal é um elemento importante, porque a gente sabe que a flora dela vai ser adequada se ela nasce num parto vaginal. O aleitamento materno exclusivo até o 6º mês, a gente sabe que o aleitamento materno exclusivo diminui a cada mês 4% da chance do indivíduo ser obeso. A introdução de alimentação complementar, que é aquela que eu faço junto com o aleitamento materno até os 2 anos, a Sociedade Brasileira de Pediatria disponibiliza para todos que quiserem ter acesso a isso um manual de como se alimenta essa criança, quais são os bons hábitos, quais são os bons alimentos que essa criança pode dispor. Uma outra situação é, desde criança pequenininha, já nos seus primeiras formas de brincar, ser estimulada a ter brincadeiras em quais ela participe ativamente, fisicamente, e não ser colocada em situações em que ela tenha maior interesse em brincadeiras em que ela fique estática. Hoje a gente encontra, mesmo nos nossos ambulatórios, pacientes que estão esperando lá na fila de espera com os brinquedinhos que eles ficam materializados em cima daquilo, às vezes nem ouvem a gente falar. Então, diminuir a possibilidade da criança ver TV ou ver vídeo mais de 2 horas por dia e contar nesse período também o acesso a brinquedos que mantenham ela parada, sem se movimentar. Não permitir que a criança receba, principalmente nos primeiros 5 anos de vida, alimentos que a gente chama de calorias vazias, que são esses biscoitos, são essas fórmulas lácteas baratas, em forma de iogurtes, queijos petit suisse e alimentos desse tipo, que são muito usados e que têm uma densidade calórica muito alta, né? Não permitir que a criança adquira o hábito de comer bebendo líquidos adocicados, seja ele de que maneira, nem mesmo sucos não são adequados. A criança deve se alimentar com água e não com alimentos que são altamente energéticos. Estimular nela o interesse por atividades e esportes que façam com que ela se movimente mais e orientá-la, quando ela começar a ter condições de entender isso, para alimentos que são de menor índice obesogênico, que são a alimentação saudável, que na realidade é um patrimônio que as famílias devem procurar ter para todos os membros dessa família. Muito obrigado, doutor. Encerramos aqui mais um Escola de Pais, prometendo voltar. Muito obrigado.